E hoje os ministros do Planejamento, Nelson Barbosa, e do Trabalho e Previdência Social, Miguel Rosseto, se reuniram para discutir propostas de melhoria da Previdência no país. Nós tratamos da proposta de Previdência, que uma vez aprovada a MP sobre a regra 85-95, foi aprovada pelo Congresso Nacional, agora vai para a sanção da Presidenta. Nós agora vamos retomar os trabalhos para apresentar novas propostas, que vão melhorar a situação fiscal da Previdência. É um trabalho conjunto que já vem ao longo desse ano, já resultou naquelas MPs sobre pensão por morte, já resultou nessa própria MP da regra 85-95 e há outras propostas em discussão para melhorar a sustentação da Previdência. A reunião de hoje foi para estabelecer um plano de trabalho do governo, quem vai fazer o quê, quais são as principais iniciativas para a gente retomar esse trabalho nos próximos dias. Inclusive, apresentando uma reunião, quais são as ideias, as propostas do governo, as diretrizes. Nesse momento é muito mais diretrizes para melhorar a situação da Previdência no fórum. Deve ter uma reunião do fórum da Previdência Social na semana que vem.